Amigos da tecnologia, vamos nessa, explorando o futuro com amor e com peça. Informação é poder e a gente vai compartilhar. Preparados pra amanhã sempre, prontos pra inovar. Pessoal, e aí? Espero que todos estejam bem. Para quem não me conhece, eu sou o Bismarck. Seja bem-vindo, bem-vinda ao canal Amigos da Tecnologia. E hoje o tutorial vai ser como você personalizar um gesto para usar os comandos de voz do Talkback. É isso aí mesmo. Como você pode estar personalizando um gesto para usar o comando de voz. O comando de voz você pode copiar, colar, ir para as configurações do Talkback e outras coisas bacanas também. Se você gostar, já vai deixando o like, compartilha, se inscreva. O nosso canal é voltado para o deficiente visual e baixa visão na área da tecnologia assistiva, de AVA, atividades da vida diária e também depoimento de pessoas com deficiência visual e baixa visão e que venceram, beleza? Na descrição vão estar os links dos canais parceiros. Se você quiser fazer parte do grupo Amigos da Tecnologia no WhatsApp, que é um grupo voltado para tecnologia assistiva, para o deficiente visual e baixa visão e informação, o link vai estar fixado no primeiro comentário, beleza? Então, vamos lá. Tela inicial. Início. Pesquisa Google. Vou estar indo. Detectar. Menu do Talkback. Vou estar indo para as configurações do Talkback. Comandos. Configurações do Talkback. Beleza. Configurações do Talkback. Novos recursos. Aqui a gente vai procurar por verbosidade. Controle. Personalizar gestos. Personalizar gestos. Personalizar gesto. Personalizar gesto. Vamos escolher um gesto aqui. Não é bom, a gente não pode escolher nem os 4 primeiros e nem os 4 últimos. Vamos lá? Deslizar para baixo e depois para cima. Próximo controle de leitura. Deslizar para a esquerda, depois direita. Rolar para trás. Deslizar para a esquerda. Deslizar para a esquerda. E depois direita, eu dei 2 toques. Vai aparecer as opções aqui. Nós vamos procurar por comandos de voz. Próximo e voltar. Vamos lá. Atalho de leitura. Configurações rápidas. Abrir o menu do mudar o idioma. Próximo. Abrir controle de leitura anterior. Mover o foco. Edição de próximo. Abrir o. Vamos lá. Copiar. Recortar. Colar. Copiar o último. Usar teclado em outro. Colar. Diminuir. Iniciar ou pausar mídia. Ou usar teclado. Diminuir. Aumentar. Pesquisa direta. Iniciar comando de voz. Iniciar comando de voz. É aqui. Iniciar comando de voz. 2 toques. Personalizar gestos. Beleza, ó. Deslizar para cima e deslizar para a esquerda, depois direita. Iniciar comando de voz. E já foi feito. Vamos lá? Usar comandos de voz para controlar o Talkback. Viram? Eu deslizei para... Ouviram, né? Eu deslizei para a esquerda, depois para a direita. Tá aqui, iniciar comando de voz. Marcar, cancelar. Vou cancelar. Personalizar. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi mais um tutorial para quem gosta do Talkback. Até a próxima, porque eu fui.